Você que tem o seu pet em casa, o seu cãozinho, o seu gatinho, não deixe de conferir as novidades que a Central de Rações aqui em Farroupilha tem para a alimentação correta do seu animalzinho de estimação. Além de toda a linha completa de alimentação, a Central de Rações também tem orientações e medicamentos na área veterinária e tem também caminhas, enfim, todos os acessórios que você precisa para o seu animalzinho. Venha conhecer a Central de Rações aqui na Avenida Santa Rita, em Farroupilha. E olha, outra facilidade da Central de Rações é o horário de atendimento, das 9 da manhã até as 19 horas, sem fechar ao meio-dia. Isso de segunda a sexta-feira. E aos sábados, das 9 da manhã às 18 horas também, não fechando ao meio-dia. Venha para a Central de Rações, aqui você encontra mais de 15 mil itens e produtos para o seu pet. Estamos trazendo para a cidade 16 mil itens de variedade para o cliente, entre medicamentos, rações, itens de higiene, limpeza. E estamos com um atendimento bem bacana, um horário bem acessível ao nosso cliente. Segunda a sexta, das 9 às 19 da noite, sem fechar o meio-dia. E no sábado, das 9 às 18, sem fechar o meio-dia também. O bacana é que agora estamos oferecendo o serviço de teleentrega, que nesse momento traz uma facilidade ainda maior para o nosso cliente. Então, é um serviço a mais que nós estamos proporcionando e deixando a critério... A comunidade, né? Isso mesmo, ali a facilidade, a gente sabe que é um momento delicado, mas a gente está se adaptando a isso também. Ou seja, o cliente faz o pedido por telefone e vocês entregam na porta do cliente. Isso mesmo, o cliente pode fazer o pedido dele ali, pode ser cartão, pode ser dinheiro, a gente disponibiliza maquininhas, indiferente da forma para... melhor atender o nosso cliente. Tudo o que a gente precisa para alimentação, para medicamentos e medicamentos e também para o conforto dos nossos pets, a Central de Rações é especialista? Sim, especialista e pioneira no mercado. Trazemos a linha de alimentação completa, trouxemos também a questão de medicamentos, tratamentos, a gente vê que tem bastante pessoal de clínica aí que atende. A gente está sempre disponível. Se a gente não tem, a gente busca para conseguir atender o nosso cliente. E é importante também para quem tem os seus pets em casa uma alimentação adequada, balanceada, uma alimentação de procedência, né? Isso mesmo. Uma alimentação de qualidade, uma alimentação saudável que a gente chama. Tendo dúvida, muitos clientes dizem tirar dúvida com nós também, o pessoal está bem treinado a passar instruções de medicamentos, quantidades e o que é ideal para o seu cãozinho. Hoje a gente tem um diferencial aqui na Central de Rações, é que a loja não fecha ao meio-dia, é uma comodidade a mais para o cliente também. Exato, a gente entende também que a diária do nosso cliente muitas vezes é corrida. Então a gente estende um pouquinho o horário ao final do dia, medicamento, tipo, horário do intervalo, alguma coisa assim, a gente está aqui pronto para atender o pessoal.
traz o ramo completo de rações, lançamentos, marcas mais procuradas. Tudo que é lançamento, a gente sempre está em busca da melhor opção para o cliente. O cliente traz para nós algumas opções, a gente vai ver se consegue buscar, para deixar sempre à disposição do tutor dos animaizinhos. Flávio, em termos de preços e promoções, toda semana tem promoção aqui na Central de Rações? Isso. Mensalmente, semanalmente, a gente está sempre lançando uma promoção nova. Temos diversas promoções já rolando na Central, mas sempre em busca de algo mais acessível futuramente para ir agregando conforme o andamento da loja em si. Mas semanalmente está entrando promoção nova, a gente consegue uns descontos bem bacana para o nosso cliente. A gente tem diversas formas de adaptação. Convide também quem está nos acompanhando, quem tem o seu petzinho lá em casa, que venha conhecer a Central de Rações, bem localizada aqui no trevo da, aliás, na Avenida Santa Rita, praticamente no centro da cidade. Isso mesmo. Passem aí na loja, venham falar com nós ali. É de fácil acesso, temos estacionamento próprio, inclusive, então facilita bastante para o nosso cliente. Temos a variedade completa, venham conhecer, tem bastante linha de acessórios, linha de medicamentos, linha de brinquedo, então variedade não vai faltar para o nosso cliente.